Washington, encara a marcação, vai levando na perna direita. A bola acaba sobrando mais uma vez no João, na perna canhota, batida pro gol, a bola vai direto pela linha de fundo, é só tiro de meta. Encarando a marcação, mais uma vez o Souza, descola o lançamento, Mateuzinho na perna canhota, acaba deixando pro Norberto, cruzamento, a batida pro gol do Enderson, a bola acaba indo pela linha de fundo. A bola acaba sobrando no Mateuzinho, vai tentar daí, a batida pro gol, a bola vai direto pela linha de fundo. Fim na outra, veja o lance. E olha só, o América chegando, Gustavo Ramos, a batida pro gol! Gol! É do Mengão! Gustavo Ramos, camisa número 11. Pra delírio da torcida do América, presente aqui no Barretão, que vai fazendo a sua festa. Confere mais uma vez você no replay, o bolão do Enderson. Agora, mostra um pouco mais centralizado. Vai tentar daí, olhou o Renan Bragança adiantado, tenta direto pro gol, a bola vai direto pela linha de fundo. Ferreira vem pra tabela, mais uma vez a bola no Souza, tem liberdade pelo meio, vai tentar daí, tenta batida pro gol, a bola vai direto pela linha de fundo. Autoriza a cobrança, a arbitragem, faz a bola viajar, vamos ver quem sobe. Tentativa lá no Lucas Bala, um bolão pro Randy Novitch, vai pedindo a falta, manda seguir o jogo, a arbitragem. Defesa da equipe do Fosse Luiz. Agora sim, faz o cruzamento, a bola viaja! Você vai vendo aí no detalhe, vamos ver o que aconteceu no interior da área. O cruzamento do Souza, parece que tocou no Nicola e foi morrer no fundo das redes. Nicola tenta descolar o lançamento, mais uma falha ali no camisa número 1. Bico da grande área, Gustavo Ramos. Bola do Rafinha, pode tentar o chute, tentou ajeitar pro Souza, volta mais uma vez o Rafinha. Golaço! Voltar de vez a ficar com graça com a torcida, feliz da vida. Mais uma vez o replay, tentou ali adiantar a bola pro Souza, a bola ficou à feição. Ajeita mais uma vez, solta de perna direita. Caprichosamente passa por cima da cabeça do Wagner. Vai morrer no canto esquerdo do Nicola. Com confiança faz o corta-luz, a bola sobra no Marcos Ítalo. Mateuzinho vai tentar o dele, vai tentar daí a batida pro gol. Bom, na roda aí. A equipe do América, olha só, o Henrique, a batida pro gol! Agora sim autoriza a cobrança da falta, vai tomando distância o Wagner. Agora sim na perna direita, a batida pro gol, a bola acaba tocando na barreira, vai passando por todo mundo, continua viva. Pedrinho na perna direita, a batida pro gol, providencial ali o corte da defesa do América. Olha só, Lucas Bala, manda efeito na bola, a bola vai direto pela linha de fundo, é tiro de meta com você, Massaraiva. É isso. Giovani, encontra por ali o Robson e também o João. Na vontade, vai ganhando a batida pro gol, Renan Bragança. Vai mandar a bola na área, muita concentração da defesa do América. Bola vai viajando, tocou de cabeça na trave. Chega rapidinho ali, o Mateuzinho acaba ficando com a bola. Saindo da bola, o Gabriel Davis autoriza ali. O Tarcísio Flores, Rafinha na cobrança, manda a bola com veneno, Nicola toca na bola e ela acaba indo pela linha de fundo, é escanteio. Gabriel Davis livre, fez o break do jeito que ele gosta, a batida pro gol, TV, é Gabriel Davis, bola do Henrique, olha só o passe pro Henrique, chegou ali mordendo realmente o David, hein? Cartão vermelho, segundo cartão. É, amigo, o David ali chegou mordendo, chegou por cima do garoto Henrique. É, o David havia sofrido, levado o cartão amarelo no primeiro tempo por reclamação e agora numa falta desqualificante, né, no Henrique. Acertadamente, segundo amarelo e aí o vermelho. Ele vem pra tabela, acaba escapando do Robson, que vai pra dentro da área agora o número 19. E pênalti! E nesse momento acaba pegando pênalti ali em favor da equipe do time elétrico, Tarcísio Flores. E o Igor, né, acabou de entrar por ali, fez o giro, Robson, acabou derrubando o Robson no interior da área. Você mais uma vez vai vendo a bola dominada ali na perna direita, acabou girando sobre o Igor, que entrou
jogo há poucos instantes. E o Igor acabou por trás ali, cometendo falta, falta. Agora sim, autoriza o senhor Tarcísio Flores. Vai tomando distância, parte pra bola o Wagner, dá batida pro gol, Renan Bragança! Gol! É do time elétrico! Renan Bragança ainda chega a tocar na bola da cobrança do pênalti. Mas o Wagner manda pro fundo das redes mais uma vez. Você acompanha no replay. Na cobrança, Renan Bragança tocou na bola, na toca do travessão caprichosamente. E vai morrer no fundo das redes, Márcio Saraiva. Quando a bola bateu em cima, que ela desceu, o auxiliar ali do número 1 já havia confirmado o gol para o Força 2, né? A América no segundo tempo jogou em ritmo de treino, né? Individualmente administrando, quarta-feira já tem a rodada, a quarta, né? E provavelmente final de semana já teremos a semifinal. Campo de ataque. E pro cruzamento, olha só o Rafinha, golaço! Gol! É do Mecão! O homem está impossível! Na jogada do Marcos Ítalo. Vai à linha de fundo, no cruzamento do capricho, bola com açúcar e de voleio, sem chances para o Nicola. O quarto gol do time do América, é gol de cinema, é gol de videogame, é golaço, Márcio Saraiva. E o Rafinha que o América contratou ano passado, havia contratado esse Rafinha, não Rafinha que não jogou bem o ano passado e no início do campeonato estava muito mal, muito criticado. Mas após os 3, 4 jogos para cá, ele mudou a chave com confiança e tá fazendo a diferença. Né? O Fossilões do time elétrico. Olha só, vai tentando direto, o Nicola acaba soltando. Aqui com a gente, quando encerra o jogo, fim de papo, fim de jogo aqui no Barretão, em Ceará-Mirim. Numa tarde bacana pro torcedor do América. Vai o simpatizante do Fossilões aí.